O cara chegou, deu uma baforada, não aguentou. E foi embora. O pior é que essa fase aqui é a primeira, né? E a gente já tá na 1820 de ping, mano. Tá rodando lisinho. Tá lisinho, mano. O pior é que tá lisinho, mas ali tá escrito 1820. A não ser que tu esteja. Olha pra cá. Olha pra cá. Olha pra cá. Porra, é essa, mano. Olha pra cá. Tava bem aqui, ó. Peguei tudo. Ah, vai te foder. Ó, otário. Ui, otário. Ah, pega a porra. Ah, não. Vem cá, eu pego essa arma pra ti aqui, ó. Não, não, obrigado. Ah, não, pega aí. Pra... Não, não pega aí. Não, relaxa, chega aí. Não, mano, pô, você dá aquela. Só pega no cabo dela, pega no cabo dela lá. Não, não quero. Pega não. No cano. No cano, mano, no cano, no cano costoso. Não, não. Vai, não, pô. Não. Fica à vontade aí, vai. São carinhos, cara. Opa. São carinhos, cara. Ah, oh, salsicha. Bora comer, salsicha. Adivinha quem pegou a munição. Ah, tipo, mano, tem um cachorro, tem um pitbull aqui, mano. Ah, não, tem o um cara da. Peraí, relaxa. Porra, mano, 20 anos de curso, relaxa, mano. Tem que olhar primeiro. Caralho, que porra foi essa? Pô, tá se tremendo todinho aí. Relaxa, mano, eu tenho ansiedade e depressão. Mano, que tá. Ah, tá, é a cama. Porra, eu te fudei a cama. Ué? Caralho, não acredito, velho. Eu te fudei, cara. Chorando se foi quem um. Corre. Corre. Corre, cacete. Morreu? Morreu. Morreu, serra elétrica? Caralho, foda. Parabéns. Consegui. Parabéns, você é um policial de excelência. Meu amigo, eu mato o motosserra, tu vai morrer aí. Ah, te fudeu. Mata a cama aí, pô. Já matei, ó. Porra, que merda tu tem nessa tua arma, mano. Enquanto tu tá falando... Eu já tô voltando. Caralho, que porra é essa? Socorro. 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 Cadê tu? O que foi? Tem um bicho muito estranho aqui, mano. Vem cá. Tá passando pra ser normal. Ai, que feio. Deixa o cara. Ele tá fazendo o TikTok dele, mano. Deixa ele. Ei, porra, tem caminho pra cá, seu doido. Eu sei, eu tô pegando munição, seu otário. Ah, tá tudo boa, tudo. Ah, mentira, mano. Eu peguei munição e não é pra nenhuma das minhas armas. É o seguinte, dá tua Glock aí. Minha Glock? É, dá Glock. Aí eu vou dropar a minha, aí tu vai pegar a minha. Peguei a minha. Tá, dropei. Como é que tu dropou? Eu não sei. Vê no teu. Caralho, maluco. As armas foram embora, maluco. Que jogo fudido, cara. Esse jogo aqui tu tá fazendo sério, mano? Vai te fuder, pô. Como é que tu cria conteúdo dessa merda que o cara tem no passinho do Romulo? Tem munição aqui, ó, mano. Deixa o cara. Ele só tá dançando, mano. TikTok, ó. Maluco tá aqui. Porrada do TikTok. Porra do TikTok. A TikTok não merece, velho. Mano. Mano, eu tô com 8 de vida, mano. Tô correndo dos caras. Tem um quarto aqui ainda, né? Relaxa aí. De shotgun aqui, ó. Ah, vai te fuder, mano. Deixa a porra pra mim, caralho. Mano, dá uma cheirada aqui nesse gás. Não. Não, é rapidinho, não. Pô. Só uma fugada. Não, só pra sentir, não, pô. Não, porra, é uma nova experiência, porra. Mano. Que chacoalha latinha, não aguento. Aí eu desmaio que nem tu. E agora tá tudo trancado aqui. É pra cá, ó. Aonde? Janela. Aqui, caralho, esse cara é um monstro, mano. Esse cara é o maior parkourzeiro do mundo. Pulei. Eu vou tentar. Mano. Vai. Será que tem dano de queda, cara? Tem não, confia. Ah, não, mano, eu vou morrer. Tem um bagulho ali. Meu amigo, não era pra ir, não. Era assim, mano. Por que tu não vem aqui deitar comigo? Não. Tá bom ficar de pé mesmo. Geladinho, 4 anos. Não. Tem namorada já. Pô, tem que ser fiel, pô. Minha web namorada. Porra, mas tu não curte uma poligamia, mano? Não. Porra, sou pansexual, só. Quer abrir mais a mente, mano. Eu sou simpresa por árvore. E aí? Como é que faz? Olha, ó.
Mano, eu vou morrer aqui, mano. Tá putinho, é? Vai tomar no cu, mano. Vai logo, pula aí. Já pulei, pô. E tu tá onde, cara? Peguei as chaves aqui, pô. Eu não consigo renascer, eu tô apertando espaço, não renasce. Mano, eu vou me foder, com certeza. Chave? É, abre as portas. O portão ali, doido. Abre logo o portão e passa isso aí pra me renascer. Mano, agora deu uma sugada, velho. Tô te falando, depois o aleijado sou eu. Não, tá aleijado, mas não tá morto, né? Esse daqui, então. Ah, isso aí. Aí, ó. Foi. Mas se não fosse aleijado aqui, bicho. Foi, pô. Tu viu? O quê? Tu viu? O quê, porra? Vai lá ver, então. Tá com medo de quê? Ei, porra. Ah, maluco. Peraí, bora ver o que tem mais aqui pra gente ir lá. Tu tem arma aí? Tá de boa? Ai, tá vindo, porra. Mata ele! O cara me deu um estaquinho, mano. Puta, puta que pariu. Ai, me matou, velho. Pois então, galerinha. Acabou o vídeo aqui, tá? Falou. Vai te fuder, não aguento mais não, mano. Morreu, otário. Você vai sentar na cama. Tá, então só vamos. Tu viu que tem uma musiquinha agora? Não. Tá com muito tempo. Pegou uma faca. Que engraçado, por que tu não deixou olhar primeiro? Mano, o cara tem uma arma. Cadê? Ele pega a arma dele aí. Peguei não. Já. Bacana, vai se ferrar. Matei, mano. Peguei. A gente fez fácil. Cala tua boca, foi eu que matei. Meu Deus do céu. Morri. O cara tá com dois pênis na mão, mano. Atrás de ti, filho. Morreu. Relaxa, mano. Cadê a cama? Tô ali, mano. Mano, deixa a cama aí. Não gasta a munição, desgraçado. Deixa a cama aí, porra. Porra, a cama do Harry Potter aí, mano. Peraí, tá, agora parece que o jogo tá interessante. Ó, finalmente não tem aquele bicho de extraquil. Aí achei. Caminho tá bloqueado. Só que não, né? Sai. Essa sereia aqui já tá usada, mano. Tá vendo? Tem AIDS nela. E tem gente aqui, hein? Que pariu, mano. Passada aqui, mano. Mata o intestino aí, ó. Porra, intestino grosso. Cama, mano. Cara. Acabou a munição, né? Eu só te digo isso. Veio até a cama, bicho. Deixa a bala respirar, mano. Sente a bala, mano. Olha o bicho atrás de ti aí, ó. Ai. Cadê? Calma. Só tô te causando terror psicológico. Depressão. Cadê a porra da depressão? Eita, porra. O cara passando. Ai, ele tá fazendo passinho, mano. Deixa o passinho do cara, mano. É, pô. Essa bike aqui, mano. Cadê? Caralho, mano. Olha só. Cadê a bike? Vermelhinha, mano. Tá aqui, pô. É, doido se. O Chris tá vacilando. Essa, mano. Dois mochilas aqui, ó. É, pô. Olha aqui, ó. Que? Mas cadê o ferro? Aqui, daqui, ó. Do banco pro guidão. Pô, essa bicicleta não vai segurar nada. Caralho, mano, quem foi esse engenheiro que fez essa bicicleta, mano? É, tô dando alguma coisa nessa bicicleta. Caralho, e, mano, olha aqui, ó. Deixa teu vibrador aqui no chão, mano. Porra, sacanagem. Aí é o portátil. Ali, ó, tem água aí na frente, ó. Ih, mano, que porra é essa? Ih, caralho. Empurra não, mano. Se bate embora logo, bicho. Vai. Vai logo, bicho. Tem frescura. Mano, que porra é de água? Sai do meio, menino! Os
Kuromin, que foi no meio do caminho. É. Ei, bicho, o bicho soltou o braço, mano. Sim, tu viu? Bora banhando aí, bora banhando. Caralho, vai muito devagar, bicho. Morreu, morreu, morreu. Se você sair daqui. Fica pra cá, pra cá. Caralho. Pronto. Tá, tem a escada ali. E aqui tem porra nenhuma, né? Como sempre. Bora, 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 bora pra escada. Tô correndo na água, mano. Tô correndo na água. Olha aqui, ó, que eu peguei, ó. Mano, só eu nem olha... entrei ainda. Eu nem entrei, mano. Vai tomar no cu, que tu já tá muito escroto, mano. Tu já é, já entra pegando as coisas. Olha o que eu peguei aqui, ó. Eu achei. Ah, mentira, isso é mais sniper? É mais sniper. Dá pra te mirar pelo menos nesse jogo? Peguei, peguei, peguei. Cadê? Peraí, peraí. Caraca. Como é que mira? Não sei. Ele mirou ainda agora aqui, ele mirou. Peraí que eu vi que isso mira, hein? Tá, pelo visto isso daqui não mira. Ah, mira sim, achei. Sabe onde é que é? Aonde que é? Na rolinha do mouse. Oh! Peraí, ó, a gente isso. Finalizou. Aquela mina mó vadia me deixou por um outro cara. Na verdade não faz dela uma vadista, é toda uma construção social de que ela tem que ser uma puta só porque ela não gosta de mim, mas na verdade é porque eu sou um merda. Aqui é o bonde do fracasso, precisamos de um abraço. Chego no compasso pra...